Fala, rapaziada, beleza? Começando mais um vídeo insano aqui do canal. E hoje vocês devem conhecer, né? Com quase certeza. Deixa eu botar aqui no vídeo certinho pra vocês. Eita, misericórdia, peraí. Vamos deixar assim mesmo. Agora eu vou levantar aqui. Então, rapaziada, vocês já devem conhecer o famoso Feed Toys, que tá todo mundo usando aí na internet. E é esse aqui, ó. Será que eu mostro ou não mostro? 3, 2, 1, go! É esse aqui, rapaziada. Aqui, ó. Fidget Toys. Eu vou mostrar um pouco sobre ele aqui, beleza, cara? Então, ele funciona da seguinte maneira, ó. Você tem um aqui, certo? Aí você vai, por exemplo, você clica em um. Aí afundou, certo? Afundou, ó. Eita. Aqui, ó. Afundou, tá vendo? Eu cliquei e afundou. Aí, quando você vira, ó, tá aqui. Tá vendo, rapaziada, como é que funciona? Deu pra entender? Ó, vou fazer de novo aqui pra vocês verem. Ó. Deixa eu segurar a câmera que é melhor. Deixa eu botar aqui. Aqui, ó, rapaziada. Estão vendo aí, ó? Ó. Cliquei. Ele afundou, viu? Ele afundou aqui. Ó. Afundou. Não faz mais barulho. Aí agora eu vou virar o Feed Toys. E ele vai estar aqui, ó. Ele vai estar aqui. Aí, ó. E agora eu vou apertar aqui, ó. Um lado é meio que irregulado, ó. Não faz barulho. Ó, tô apertando aqui, ó. Tô apertando aqui nesse exato momento, eu tô apertando, ó. Você pode ver que não faz barulho, ó. Vou até parar de falar aqui. Mas o outro lado faz barulho sim, ó. Não sei se você está dando pra ver, ó. Esse lado aqui vem amassado, né? Mas tá bom, ó. Só escuta. Tá vendo, rapaziada? Aí ele transfere diretamente pro outro lado, olha. Eu apertei desse lado aqui, esse lado fica vazio e o outro cheio. Olha, vou apertar aqui. Não sei se dá pra mostrar aqui. Eu vou apertando, mas ó. Aqui, ó. Vou apertar 2 em 2, ó. Ó. Pera aí que eu tô do lado que não faz barulho. Agora eu vou pro outro lado que aí sim faz barulho, ó. Então é isso aí, rapaziada, mano. É o Feed Toys aqui mostrando um pouco, né? Pra quem tá planejando comprar aí, porque está na moda agora do Feed Toys, né? Aí quem quiser comprar, olha, é isso mesmo. Já dá pra ver que você pode comprar sim, cara. É muito bom. Só que hoje em dia ele tá muito caro. Aí eu fui no Meier hoje e tinha uma loja, que eu não sei qual era. Mas ele tava R$20 esse aqui. Era no meio da rua lá. Não era loja não, era no meio da rua lá vendendo. Aí é esse aqui, ó. A gente pagou por R$20, rapaziada. Sendo que o colorido lá tá 40, R$35, R$30. Então pagamos esse de 40 e pagamos R$20 a menos, né, cara? Isso é muito bom. E é isso aí, rapaziada.
Esse é anti-estresse também, né? Que fala que desestressa um pouco. É desestressar, eu acho que desestressa sim, cara. Às vezes eu fico irritado. Na verdade eu comprei hoje, né? Então, rapaziada, era só isso mesmo. Pra quem tá planejando comprar o Feed de Toys, beleza? Então é isso aí, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e fui!